Scene 124, 1B, take 1. Set. Set. Action. Corta. Tem uma parada aí. Can you grow a little tighter on him? Yep. Vai, mesma coisa, um pouco mais fechado em você. Cai. Muito bom. Should we continue on him from a different angle? Should we, let's get the tray first, right? Yep. Get the tray. Yeah. Vamos pegar a bandeja. Camera speeding. Thank you. Oh, it's so cool. Too bad the sun's out. All right, go ahead. Eu não me vi um otário desse. Perguntar se tem poeira. Poeira tá no chão, meu chapa! Mas porra, a gente fica trabalhando, Gustavo. A gente acorda 4:30 da manhã, né? Pra pegar a luz bacana de manhã. Aí depois. E dorme uma. Aí, porra, né? Aí depois dormir 1 hora da manhã. Da tarde a gente tá cansado, tem que pensar o que vai fazer depois. Tá sendo muito trabalho mesmo, entendeu? Tá sendo. Mas eu queria te mostrar uma parada. O papai, ele. Lá em. Sabe que o São Francisco, a gente conversando, tava com uma câmerazinha e ele cantou um samba que tu fez, pô. Sobre palavras. Pede essa Não perde essa Maria. Não perde essa Maria. Mas tu lembra desse samba ainda? Colares, como é que é? Colares, uma canoa voltando, um sorriso de novo pintando. Na mulher do pescador. Não tá com nada isso. É porque a gente tá vendo esse filme que passa aqui em Colares, né? A história se passa aqui, então a gente tá reproduzindo aqui de Django. Certamente, baby. Todo aquele personagem tá entrando. E tá ficando aí melhor que ele vai me aprontar. Só que eu vou fazer o seguinte. Deixa aqui. Aí tu tem, porra, mamãe tá sendo interpretada, o Django. Cara, a galera tá, aquele crime naquela época, entendeu? Isso não vai dar certo. aí tem o teu personagem é uma parada bem rápida. O teu personagem é o seguinte. Tá no boteco, a gente vai filmar aqui no Januário. Pô, tinha que ser. Tinha que ser ali, né? Exatamente. Tudo a ver, né? E pô, e o boteco, porque esse filme, essa história se passou, a gente tá tentando reproduzir a década de 80, né? Então as coisas têm que parecer um pouco mais antigas. O Januário tem aquele visual, né? Ele não se modernizou, né? Exatamente. Então eu passo ali, aí chega um amigo da mamãe, João Ossânia, né? Certo? Não sei se você chegou a conhecer esse. João Ossânia chega na cidade querendo encontrar a suíte da Tereza. Aí chega um cara pedindo uma grana, já pedindo trocada. Aí fala, aquele senhor ele vai pro. É o Django.
Aí o Jango tá tomando uma cachaça lá e... Aí nem sei que o cara vai entrando, o teu personagem tá sentado no bar cantando esse samba, sabe? Vou levar colares na lembrança, o lugar onde o tempo descansa, o lugar que Deus fez com amor. Essa é uma dessa, tá cantando esse sambinha. E aí ele encontra o Django ali e tal, depois vai embora, só vai mesmo pra ilustrar, entendeu? Pra ilustrar o personagem. E a gente, o papai gravou, tu quer escutar? Gravou. Vamos lá pra cima aqui. Vamos lá. Pelo menos lá tem lugar pra vocês sentarem. Tá legal, vamos lá. Buscando novos rumos para minha existência, para o norte do Brasil caminhei. Cheguei até a ilha de Colares, no estado do Pará, onde eu fiquei encantado ao ouvir o sabiá, às 6 horas da tarde cantar as mais lindas canções, e as garotinhas pela rua principal a desfilar. Primeira vez que eu vi, me apaixonei. Colares, uma canoa voltando, o sorriso de novo pintando na mulher do pescador. Vou levar colares na lembrança, o lugar onde o tempo descansa, o lugar que Deus fez com amor.